E cara, Suna, João, vai, sai daí! Quem que assustou mais, ela ou você, Du? Quem que assustou mais, Du? O cara tá do Du vendo o negócio vindo na perna aí, dele. Tá vindo um cachorro que atraiu aqui. É só ver o vulto da água, né? Isso. Muito bem. Ah, isso. Muito bem. Funcionar? Volta. João, vem. Funcionar? João. Ah, senta. João. Hop! Dei! Tá? Muito bem! Aê! Aê! Muito bem! Fica! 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 Muito bem, Calu! Fica! Estamos trabalhando as duas ao mesmo tempo. Fica. Agora eu pego a cara, Suna fica, não fica. Junto. Senta, sentada. Deita. De pé, senta. Junto. Fica. Muito bem. Fica. Gira. Senta. Aqui. João. Senta. Gira. Deita. Muito bem. Fica. João. Senta. Fica. Cala e fica, Suna. João. Vocês veem a diferença. Uma é muito mais ativa, a outra é mais paradona. Senta. Fica. Suna, senta. Muito bem. Chão não. Deita. Isso. Isso. Fica. Gira. Gira. Senta. Sentada. Fica, Suna. Aqui. Senta. Aí, vem. Gira. Senta. Deita. Em frente. Em frente. Isso, vamos. Isso. Vem. Dá. Isso. Vamos. Joga. Gira, aí, vem, pra trás, isso, senta, junto, deita, senta, sentada, deita, fica, de pé, fica, tá, gira, senta, deita, fica, fica, cara, Suna. Deita! Fica. Suna, vem. Senta. Deita. Fica. Up! Deita! Muito bem. Fica. Aí. Fica. Detalhe, tá, gente? Vocês possam entender. Cheio de cão em volta. Tá? Olha lá, os golden, as vira-latinhas. Inclusive a Lili quietinha aqui. Fica. É isso aí, gente. Bem-vindo ao nosso mundo. Bem-vindo ao mundo Cantadeiros Querem.
muita disciplina e liderança. Regras, limites, restrições. Não esqueçam disso. Isso é primordial. Você liderar o seu cão e dar disciplina, dando regras, limites e restrições, para que vocês possam ter e obter esse tipo de resultado. Thank you.